Olá, pessoal, que bom estar com vocês. É sempre uma alegria poder dialogar com vocês e hoje, especialmente, né, gratos por ter aqui a figura excepcional de Khaled Mehrsen, um libanês que, preocupado como ele está com seus conterrâneos, vai nos ajudar a compreender a situação do Líbano hoje, após aquele acidente terrível do dia 4. Né? E, a situação do Líbano está um caos. Mas, antes de entrar no tema, eu tenho o dever de comunicar a vocês algumas coisas. Na próxima quinta-feira, nós vamos ter aquela live especial, olha, especialíssima, né? Porque é uma parceria da Diário do Sul com duas das mais importantes universidades do Rio de Janeiro, a Universidade Nacional do Rio de Janeiro e a Universidade Estadual do Rio de Janeiro, né? Nós estamos com esse programa iniciando uma parceria de interação, né, da atividade jornalística da Diálogo do Sul com a atividade universitária. Veja o que realmente, né, o nível que nós estamos. Isso para nós é motivo de muito orgulho. Eu não poderia deixar de comunicar isso para vocês. Não deixem de nos acompanhar. Vai ser nesse nosso horário habitual, né? O comando, claro, vai estar lá na universidade, que eles é que dominam a tecnologia, mas a plataforma nossa continua igual. Vai ser excelente. Vocês vão adorar e vão nos ajudar a crescer a nossa audiência. Né, para continuar fazendo esse tipo de parceria, né, nós precisamos sobreviver. E para nós, e para a gente sobreviver, nós necessitamos da sua assinatura solidária. Não tem outro jeito. Não tem outro jeito. Sem essa assinatura solidária, né, nós vamos ter que desistir, como já alguns companheiros, né, Fortaleza, como Fernando Moraes, tal, não aguenta, né, não aguenta. Tem que ter essa ajuda solidária para a gente continuar fazendo esse jornalismo diferenciado. E, por falar em jornalismo diferenciado, eu quero também comunicar a vocês que, na sexta-feira, né, a partir das 18 horas, nós vamos estar fazendo um lançamento festivo do meu livro, né, Resistência e Anistia. Finalmente, esse livro era para ter saído em agosto do ano passado, não saiu, né, mas vai sair agora, dia 21 de agosto. Então, nós vamos fazer uma festa virtual. Vai ser o primeiro lançamento de que eu participo, né, que não vai ser aquele coquetelzinho lá na livraria ou na editora, né? Nós vamos brindar cada um na sua casa e vamos comprar esse livro fundamental para entender o que está passando no país, o que fizeram com a justiça de transição, né? Esse livro conta o que foi
a ditadura, né, com seus atos institucionais terríveis, seus assassinatos, sua tortura, as torturas infligidas às meninas e rapazes que estavam em luta. Enfim, o que foi a resistência do nosso povo a essa ditadura e o que foi a luta desse nosso povo, né, pelo retorno dos asilados políticos, pela libertação dos presos políticos e pela anistia que nós queríamos fosse ampla, geral e irrestrita, mas foi limitada. Mas, de toda forma, esse livro é um capítulo da luta de nosso povo, que me deu um trabalhão para fazer, deu outro trabalhão aí para a editora, que precisou até atrasar a edição do livro. E vocês vão gostar, porque é um documento. Mais que um... Né? É um livro. Um livro-reportagem é um documento. Feita essa introdução, vamos trazer o meu amigo Khaled aqui para estar junto comigo. Como é que você vai, Khaled? Você está bom? A família está bem? Tudo sob controle, todo mundo usando máscara e lavando as mãos? Querido amigo Paulo, é sempre um prazer estar com você. Quanto aos protocolos de higiene, desde criança, a minha mãe não me deixava entrar em casa se não lavasse as mãos e deixasse o sapato fora. Quer dizer, a gente já adota protocolos de limpeza desde a nossa infância. Aliás, muitos filósofos, na antiguidade mesmo, há milhares de anos, sempre diziam para preservar o rio, preservar as margens do rio, não jogar lixo nos rios, sempre lavar as mãos. O profeta Muhammad dizia para lavar as mãos 5 vezes ao dia, lavar o nariz 5 vezes ao dia, lavar a orelha 5 vezes ao dia, quer dizer, era a recomendação de limpeza, sempre esteve presente. Infelizmente, não é todos adotam e acaba realmente contribuindo com vírus, com bactérias, com um monte de coisas. Mas nós estamos seguindo, está tudo sob controle. Aqui em casa, no Brasil, está tudo sob controle. No Líbano também, na nossa casa, nossa aldeia, está sob controle. Khaled, eu fui me informar aí e recolhi alguns dados para atualizar a situação do Líbano. Talvez seja interessante para você depois fazer suas considerações, né? O balanço da tragédia é terrível, né? Essa tragédia que foi a explosão do porto lá, até parecia uma bomba nuclear de tão violenta que foi a explosão no dia 4 de agosto, né? Ela deixou 200 mortos, 6 mil feridos, 170 mil, veja, 170 mil vivendas danificadas ou destruídas. Segundo a UNICEF, é o Fundo das Nações Unidas para a Infância, 100 mil crianças, meninas e meninos, foram afetados pelos danos causados pela explosão. Mais de 100 mil pessoas, cara, perderam emprego. Assim, de uma hora para outra, de uma semana, de um dia para outro. 100 mil pessoas perderam emprego. Desses mortos, né, 200 mortos, 34 dos mortos, né, aí em Beirute, eram refugiados. Porque vocês sabem, né, que em Beirute vivem 200 mil refugiados, principalmente palestinos.
que esse é outro grande problema do Líbano, porque são mais de 1 milhão, né, 1,5 milhão de refugiados entre sírios e palestinos vivem no Líbano. Gente que expulsa de suas terras pelo expansionismo de Israel ou por guerra. Várias agências da ONU estão lá prestando ajuda. O Brasil, inclusive, mandou um avião com toneladas de ajuda, porque a colônia síria-libanesa aqui é muito forte. E, enfim, essa situação, Khaled, acompanhada de uma crise política abissal. Agora... antes de falar da explosão e daqueles que perderam as casas deles e os milhares de feridos e centenas de mortos e crianças sem teto, o Líbano, que era chamado por todos os adjetivos lindos, como especialmente Beirute, como a Suíça do Oriente, como a Pérola do Oriente, como, etc. Mas sempre ela recebeu, especialmente depois da Segunda Guerra Mundial, depois da instalação do Estado de Israel, recebeu bastante refugiados. Nós tínhamos em Beirute 3 acampamentos de refugiados palestinos. O Tal Zatar, que durante a guerra do Líbano foi destruído e não existe mais. Sabra e Shatila, Sabra, aquele massacre feito pelas forças israelenses, com apoio de algumas forças da direita libanesa, também matou mais de 3.500 pessoas. Inclusive, eu tenho um poema sobre esse massacre. Não sei como é que está o nosso tempo, mas se a gente tiver tempo, até eu posso declamar esse poema. Ou numa outra ocasião. Portanto, o Líbano, em geral, recebeu refugiados, e agora nós temos refugiados sírios também, e refugiados palestinos. Nós temos bastante imigrantes lá, sudaneses, egípcios, filipinos, sirlanqueses, como é que chama, etíopes, que trabalham, aquele trabalho braçal, aquele trabalho de em postos de gasolina e nas residências, e igual. E alguns desses refugiados também, alguns desses trabalhadores também morreram durante essa explosão, porque as casas tinham funcionários estrangeiros. Então, em geral, muitas nações foram afetadas, né? Sem esquecer também a fragata de Bangladesh, que estava no porto na hora da explosão, que essa fragata faz parte da Força da Paz das Nações Unidas, é igual às fragatas brasileiras que patrulham o mar Mediterrâneo. E quanto à explosão em si, Paulo, e os nossos ouvintes, a explosão mudou muito de posição quanto ao motivo da explosão, na verdade. A gente estava falando, inclusive, no programa passado, falamos em acidente. Fogos de artifício, solda na porta e algo assim. Só que os estudos hoje estão apontando para sabotagem ou para um ataque, não sabemos se israelense ou não israelense. Nós não sabemos se é americano ou não americano, não sabemos se interno ou externo, mas todo mundo concorda
que a solda na porta não causaria essa explosão. Tinha alguma coisa lá dentro. Ou alguma bomba, inclusive, eu estava ouvindo na televisão libanesa, uma analista estava falando em esse tipo de explosão é de B61, um tipo de explosivo. Não sabemos ainda, muitos estão trabalhando em cima disso. A costa libanesa está cheia de navios estrangeiros, franceses mandaram um porta-avião para lá. Eu não sei qual o motivo do porta-avião. Quer dizer, em relação a essa explosão, a Inglaterra mandou um navio para ajudar na reconstrução. Os chanceleres europeus já foram para o Líbano, inclusive o dos Estados Unidos também. E cada um está chegando lá e está opinando de uma forma ou de outra, está sugerindo algo aqui ou acolá. E antes de ontem, o FBI americano, também ele está na cena do crime lá, investigando. Há muitas investigações lá. Qual o resultado que nós vamos ter? Nós não sabemos. Hoje, o Trump, no primeiro momento, anunciou que era um míssil, um ataque. De imediato, Israel desmentiu ele. Falou, eu não tenho nada a ver com isso. Eu não sei se realmente há ou não há, se eles atacaram ou não atacaram, se implantaram essa bomba lá dentro ou não. Mas com certeza acidente não é. As crises no Líbano, Paulo e nossos ouvintes, o Líbano já vem em crise desde os anos 70. Tivemos a guerra do Líbano, a entrada da Síria no cenário, vários acordos em Taif, em Cairo, em um monte de outros lugares. Só que o nosso sistema governamental no Líbano, um sistema falido. Nada dá jeito naquilo lá. Um sistema baseado em cotas religiosas, no parlamento, no ministério, em todas as repartições públicas. E isso não leva a lugar nenhum. Nós sabemos que qualquer país, para crescer, para se tornar independente, para se tornar um país soberano, todos os membros, todos os cidadãos têm que ter os mesmos deveres e os mesmos direitos. Estarem todos abaixo da sombra da pátria. Que é um cinismo, né, dos europeus, agora todos preocupados, precisa resolver o problema político, a crise política, acabar com a corrupção, mas eles foram os autores disso tudo. Essa falsa democracia imposta, as falsas fronteiras, tudo ali foi consequência da repartição que os europeus fizeram no território do Oriente do Mediterrâneo, lá depois da guerra contra o Império Otomano, né? Eles repartiram aquilo como se fosse um bolo de aniversário, né? Esse pedacinho é para a avó, esse pedacinho é para a mamãe. É verdade, Paulo. E ainda impuseram esse governo, né, que é dividido em castas, né? A presidência por uma casta, o parlamento por outra casta. Você até falou sobre isso, explica melhor essa divisão de casta no governo, né? Ok. Na verdade, quando terminou o domínio francês, não posso chamar ele de outra forma, em 1946, eles, antes de saírem,
Há um grupo que era aliado deles, que são cristãos maronitas, queriam uma abolição da França, na verdade, naquela ocasião. E eles fizeram um acordo que o presidente da República tinha que ser cristão maronita. Não basta ser cristão, tem que ser cristão da seita maronita. O presidente do parlamento tem que ser xiita. E o presidente do Conselho dos Ministros, muçulmano sunita. E isso não ficou somente nisso, na verdade. Se fosse só isso, dava para administrar. Mas isso foi descendo em todos os departamentos do Estado. O chefe do departamento tem que ser maronita, ou tem que ser isso, ou tem que ser aquilo. Quer dizer, acabou atingindo todos os cargos públicos. Ok? Tornou Então, o país ingovernável, né? e dessa forma, ingovernável, porque quando um chefe político nomeia um para ocupar um cargo, esse se torna um deus naquele departamento. Então, e facilita para um grupo e não facilita para o outro. Complica para um e não complica para o outro. Quer dizer, ingovernável isso. Essas castas, veja bem, se eu for para os cristãos maronitas, as famílias que sempre estiveram no poder, tem a família Frangi, que teve um presidente chamado Slimane Frangi, isso no final dos anos 60. Nós tivemos a família Ede, nós tivemos a família Gumayel, que também nós tivemos um presidente que é o Amin Gumayel. E essas castas continuam, as castas maronitas continuam até hoje. São os mesmos, por exemplo, da família Gumayel, nós temos dois deputados, são sobrinhos do ex-presidente Bier Ismael, um filho e outro sobrinho. Se a gente for para a família Frangi, tem também o filho, o neto do Slimane Frangi, que chama Sulaiman também, está no poder, está como deputado. Vai para os muçulmanos sunitas a mesma coisa. A família Hariri surgiu agora, de 20 anos para cá, ou 25 anos para cá. Mas antes tinha a família Akrami, a família a Solh e outras famílias também que ocuparam cargos de primeiro-ministro, e esses continuam até hoje. Vai para os xiitas, na verdade, na seita xiita, houve novidade nisso. Os antigos latifúndios, como a família Asad, a família Ahmadi e outras famílias, acabaram saindo da cena política e entraram novos, como Hezbollah e como o Nadir Berri da Amad. Se for para os drusos, nós temos duas famílias tradicionais drusas, família Arslan e família Jumbulat, que brigam na liderança da seita drusa até hoje. O Kamal Jumbulat, fundador do Partido Socialista Progressista Libanês, o filho dele assumiu esse partido agora, o Walid Jumbulat. E, por outro lado, o Emir Talal Arslan, que é o pai dele, era Majid Arslan também, ele continua. Surgiu um outro nome agora nos drusos também, que antes ninguém sabia que a existência dele era o El Mohab, mas no global não tem tanto peso dentro da seita. Então, esses latifúndios sempre existiram. Eu estou falando de 100 anos para cá ou mais. Eu não estou falando depois da Segunda Guerra Mundial, não. Esses são antigos. Eu estou falando de 1860, de 1800, mil e alguma coisa. Então, os mesmos que estavam lá naquela época, continuou até hoje. Não mudou absolutamente nada quanto às clãs e às castas existentes.
mudou muito, mudaram as forças bastante com o surgimento de um grupo que era grupo quando surgiu, que era o Hezbollah. Com o surgimento do Hezbollah, o equilíbrio mudou no Líbano. Que é um grupo armado. Né? Sim, um grupo armado, que mas... já está funcionando lá bem? Deixa o Paulo entrar, eu mudo de aparelho. Paulo, estamos falando de uma parte técnica aqui, porque o meu filho acabou de deixar o notebook funcionando perfeitamente, e já quando você entrar com alguma fala sua, eu mudo para o computador, que é melhor. Isso, então, terminar o raciocínio quanto a Hezbollah, o Hezbollah surgiu no final dos anos 70, início dos anos 80, talvez, ou algo assim, não existia antes. Então, portanto, Paulo, o surgimento desse grupo, o surgimento dessa força, que a princípio ela trabalhou muito contra o Partido Comunista Libanês e contra as facções ou contra as forças progressistas libanesas. Agora, a função de Hezbollah é proteger a fronteira sul do Líbano dos ataques israelenses e defender o Líbano dos ataques israelenses. Muitos grupos no Líbano não concordam com Hezbollah em absolutamente nada. E mesmo o Partido Comunista Libanês não concorda com ele nos assuntos internos no Líbano. Tem o ponto de encontro com Hezbollah é a luta contra o Estado de Israel e a proteção ou a defesa da fronteira sul do Líbano. Claro. Esses são os pontos existentes nisso. Só que Hezbollah hoje, ele tem muitos membros no parlamento, eu me atrevo a dizer, talvez a maioria do parlamento de Hezbollah e do grupo que governa o Líbano, que é o Tayyar al-Watan al-Hurb, que é o partido do presidente da república. Então, hoje, é uma força existente. O que que acontece? Quando houve anúncio que o Líbano, com o embargo imposto pelos Estados Unidos da América ao Oriente Médio em geral, acabou atingindo o Líbano disse: se tem embargo aqui, a gente vai para o Oriente. Oriente quem? China, Rússia e Irã. Quando aconteceu essa explosão, ou quando explodiram o porto de Beirute, melhor dizer, a primeira coisa, a primeira providência que tomaram a Estados Unidos, a Inglaterra e a França, mandar o presidente francês para o Líbano e falar: não, nós estamos aqui. E com certeza não é pelo amor ao Líbano, mas pelo interesse dele na região, porque o Líbano continua sendo a porta do Oriente em todos os sentidos. A construção da Síria vai passar por Líbano. Tá? E todo mundo quer ter um pé lá. Ajuda humanitária veio de todos... Veio da Turquia, veio do Catar, veio do Egito, veio da Arábia Saudita, veio da Rússia, veio da China, veio de todo qualquer lugar. Todos os países mandaram ajuda humanitária ao Líbano, inclusive o Brasil, com nosso eterno agradecimento ao Brasil, ao povo brasileiro,
E ao governo brasileiro por ter disponibilizado essa ajuda, o envio, inclusive, do ex-presidente Michel Temer, junto para representar o Brasil nesse ato. Foi um gesto muito carinhoso e nós somos eternamente gratos ao Brasil e ao povo brasileiro. Só que o que acontece, na verdade, em tudo isso? Nós sabemos quem que está indo para ajudar de fato e quem está indo para dominar. E nós não temos dúvida nenhuma que os interesses da Inglaterra, dos Estados Unidos e da França na região é assustador. Portanto, agora, acho que dia 1º de setembro, o presidente francês vai de novo para o Líbano. E o que, que ele vai levar dentro da bolsa dele? Vai levar imposições para o Líbano. Então, o Líbano tem que se submeter. Então, eles vão querer manter o status quo, quer dizer, esse sistema ingovernável é o que mais interessa, né? Principalmente para a França, que foi potência colonial que dominou, né, o Líbano, desde que terminou a guerra contra o Império Otomano, né, em 1918. Aí a França ocupou aquele território, que aquilo foi dividido, né? A França e a Inglaterra dividiram todo o território lá do Oriente do Mediterrâneo, e a França permaneceu, como disse o Khaled, permaneceu até 1946 ali, né? E com o fim da guerra. E em 1948, as potências ocidentais, né, implantam ali um enclave, que é um verdadeiro enclave ocidental, um enclave militar ocidental, que é o Estado de Israel, né? Então, a partir daí, para vocês terem uma ideia, né, nesse primeiro momento da chegada do enclave militar de Israel, 700 mil palestinos tiveram que se refugiar. Né? Eles se dividiram, foram para a Jordânia, e depois todos eles se concentraram no Líbano, e hoje o Líbano, né? A situação dos refugiados, Khaled, a situação dos refugiados, né? no Oriente, né? Em função dessas guerras coloniais que não acabam nunca, né? E da expansão de Israel. Os fundos da ONU já não são suficientes para atender a quantidade de refugiados, porque só da Síria agora já são mais 1 milhão e 700 mil. Só da Síria, né? Você tem mais 1 milhão e meio de refugiados palestinos. Esses refugiados palestinos, principalmente aqueles que estão em seu próprio território, né? Como Gaza e Cisjordânia, território palestino, cercados ali, dominados por Israel, né? Agora, com a pandemia, eles estão absolutamente em estado de extrema pobreza, né? E sem atenção médica. Está morrendo gente ali, assim, né? Porque não tem sequer assistência, porque o responsável ali é Israel, mantém o povo cercado com muros e soldados. E agora, eu acho que é muito importante a gente considerar essa questão, porque Israel, nesse momento,
O Khaled já pode se manifestar? Como é que está? Israel, nesse momento, né, está desenvolvendo a estratégia de um Estado único. Né? Um Estado único e dois povos. Ou seja, decretou a morte do Estado palestino, a revelia de todo o mundo, né? A revelia de todo o mundo decretou a morte do Estado palestino. E o que é uma questão bastante grave, né? Está fazendo acordos, né? Conseguiu fazer na semana entrante aí, eles fizeram um acordo com os Emirados Árabes, né? E agora querem fazer com o Catar e outros países do Golfo, né? E esses países disseram, tá bom, nós fazemos um acordo de aceitar o Israel se vocês deixarem de ocupar, né, deixarem de avançar na Cisjordânia. Veja o seguinte, Israel, desde que foi implantado, só desobedeceu todas as resoluções da ONU e só desobedeceu todos os acordos firmados regionalmente. Então, esses acordos que ela está fazendo com esses países árabes no meu entender, né, de acordo também, em mancomunado com o Trump, é um acordo para acabar definitivamente com o Estado palestino. E isso, para mim, é muito grave. Hein, Khaled? Já dá para você falar aí? Vamos ver. Eu posso falar, sim. Eu não ouvi tudo que você falou, Paulo, mas eu quero colocar algumas coisas. Na verdade, Estados Unidos, quem dita as regras para todos os governos árabes. Nós sabemos disso. Especialmente o Golfo, começando do Kuwait até Emirados Árabes. E nós sabemos que esses Emirados, Emirados e reinados e principados que a gente tem por lá, são famílias que governam um país. Se você for para o Kuwait, tem a família Sabah que governa o país e toda a segurança dela é estrangeira. Se for para Emirados Árabes, a mesma coisa. Uma família em cada emirado que forma o Emirados Árabes Unidos, que são 7 emirados, e cada um deles governa uma parte dessa região. Se você for para Bahrein, a mesma coisa. Se transformar o Bahrein num reinado, e tem uma particularidade em Bahrein, que 70% dos bahreini são xiitas, e 30% são sunitas, e o rei é sunita lá. E vira, mexe, ele reprime qualquer manifestação lá no país. Eles não entenderam ainda, esses governantes todos, porque eu assisti à morte do Shah do Irã. Shah Irã, que era super aliado aos Estados Unidos, ele foi deposto, não aceitaram dar asilo para ele. Ele não conseguiu ser asilado nos Estados Unidos, ele acabou indo para o Egito e morreu no Egito. Ferdinand Marcos, de Filipinas. Somoza, da Nicarágua. E muitos outros. Mas para focar os países árabes, nós vimos o Saddam Hussein. Ele foi deposto, capturado, julgado e condenado por ordem dos Estados Unidos da América, um país que invadiu o Iraque, destruiu o Iraque, deixou milhões
de refugiados, e milhares de mutilados, e além de milhares de mortos. E mesmo assim acabou julgando Saddam Hussein por crimes que ele não cometeu. Não cometeu os crimes. Agora, o que, que ele era internamente, não cabe aí discutir, mas o que cabe é que Estados Unidos acabou executando um presidente da República que tinha no Oriente Médio um país modelo da economia. E, consequentemente, ela acabou ocupando um país que tem milhares de soldados americanos lá, controlam tudo, e além de tudo isso, ainda Iraque financia, paga as despesas americanas no ataque a elas, porque quem perde paga os ônus da guerra. Agora, além dele, tem o Muammar Gaddafi da Líbia. Também, apesar de tudo, quando ele enfrentou os americanos e os franceses, e nós sabemos que tem bastante coisa que envolve o Sarkozy naquela época, acabaram matando, destruindo um país que era exemplo na África, e mataram o Muammar Gaddafi. E agora, Turquia quer participar nesse governo, a França não permite, tem briga entre eles, Estados Unidos está passando a cabeça horas em cima da França e horas em cima da Turquia, e, claro, Egito, que está ao lado, também tem nos interesses dele, até pela segurança dele, porque não sabe se a fraternidade é muçulmana ou quem que vai ocupar a Líbia em todos os sentidos. Tunísia também tem a sua preocupação ao lado da Líbia. Argélia, na região também, e Argélia e Tunísia têm bastante presença da fraternidade muçulmana, e este grupo apoiado por Turquia, que sonha pelo novo Império Turco-Otomano, e também apoiados por Qatar. Então, essas coisas, Paulo, este xadrez, esse quebra-cabeça que nós temos na região, favorece muito a Israel. Portanto, hoje você fala para mim, os países árabes estão negociando com Israel. Até 30 anos atrás, Israel queria negociar com os palestinos para poder estender essa negociação aos árabes, ou mais de 30 anos atrás. Hoje que ele negocia direto, ele não tem nem interesse de conversar com os palestinos, porque está praticando extermínio contra o povo palestino todos os dias. Todos os dias morrem palestinos. Parece que a função da mulher palestina é colocar filho no mundo, no mundo para o israelense matar. Tá. Nós temos milhares e milhares de palestinos presos em campos de concentração na Palestina. Israel nunca respeitou nenhuma resolução, nunca respeitou nenhuma decisão da ONU. Ela esnoba, ela fala, ela faz o que ela quer na região. Hoje tem forças que estão enfrentando Israel no Oriente Médio. Uma força que é iraniana, que é o Irã, que não dá, não fala amém para eles. E no Líbano nós temos o Hezbollah, que desafia eles todos os dias. Ok? Então, esse quadro que nós vivemos na região, mas todos, milhares de coisas que acontecem no mundo árabe, Israel está por trás dele. Claro. Khaled, vou te pedir duas coisas. Afasta um pouquinho, que você está com a cabeça cortada. Tá, melhorou, mas pode até afastar mais um pouquinho. Tá? Vamos lá. Agora está ótimo. Tá, e nós temos aí bastante gente na fila para intervir na nossa conversa.
Então, eu vou pedir para você que seja bem breve nas considerações, para a gente poder atender o maior número possível de pessoas. Né? Vamos lá. E tem aí a Vanessa, que você conhece, que é a nossa editora. Ela quer entender a sentença do caso Rafik Hariri. O Rafik Hariri é um empresário libanês de muito sucesso. Foi indicado para ser o primeiro-ministro libanês. A história dele vocês conhecem. Foi isso um acordo, inclusive, durante a presença síria no Líbano, junto com outros países árabes. E ele, na verdade, reconstruiu o Líbano. Tudo bem, tinha projetos, teve ajuda bastante de fora, conseguiu transformar o Líbano pós-guerra, especialmente a cidade de Beirute, uma cidade linda. Hoje em dia, hoje não sei exatamente como está, mas até duas semanas atrás, antes dessa explosão, a cidade de Beirute estava muito bonita. E quando eu estive lá no ano passado, eu vi, andei nas ruas de Beirute, caminhei, e a cidade estava muito bonita. Em 2005, quando mataram Rafik Hariri, a pergunta é a seguinte: quem tinha interesse em matar Rafik Hariri? Começaram a falar. A Síria tinha interesse de matar Rafik Hariri. Hezbollah tinha interesse de matar Rafik Hariri. Não sei quem mais tinha interesse de matar Rafik Hariri. E eu te falo hoje, nem a Síria tinha interesse de matar Rafik Hariri, por N motivos. Nem o Hezbollah tinha interesse de matar Rafik Hariri, porque não havia outro substituto melhor de que ele para negociar ou para apoiar ou para fazer a política libanesa junto com o Hezbollah. Então, o governo libanês naquela ocasião não quis que o judiciário libanês investigasse esse assassinato. E entregaram isso à Corte Mundial, à Corte Internacional. E hoje saiu o veredito da Corte Internacional, isentando Hezbollah e a Síria de qualquer responsabilidade por falta de provas, e colocaram a culpa em cima de um membro que de baixo escalão de Hezbollah. Mas nem o Hezbollah, nem a Síria foram apontados como responsáveis. E aquilo que a gente sempre falou. Agora, tem grupos que acusam Hezbollah, acusam a Síria, acusam não sei o quê, mas não, pela Corte Internacional, não foram acusados e foram inocentados, inclusive. Khaled, Carolina Ruth, do PSOL do Rio de Janeiro, ela pergunta como é saudade para um libanês como você, que vive no Brasil e que vê de longe todas essas coisas acontecendo. E tem ainda aqui o Chuck Siqueira, né? Diz aí, Khaled, declare logo esse seu poema. Na verdade, eu falei do poema, mas antes que eu declamar o poema, eu preciso achá-lo. Mas eu vou responder a Carolina do Rio de Janeiro. A saudade, eu estou no Brasil há 50 anos. E logo que eu cheguei no Brasil, em 1970, eu não poderia falar com meus pais, porque cada vez que eu ia ligar para eles, levava 3 dias para completar a chamada. Não tinha internet, não tinha WhatsApp, não tinha aplicativos de comunicação.
Então, isso acabou me ferindo muito. Eu senti muito essa saudade da minha família e do Líbano. Hoje em dia, eu tenho condições de ir para o Líbano duas vezes por ano, uma vez por ano, depende muito do meu trabalho. Mas todo dia eu tenho saudade do Líbano. Todo dia eu tenho saudade da minha aldeia, uma aldeia pequena de 3 mil habitantes, ou 4 mil habitantes. Eu tenho saudade deles lá. Essa saudade fica, não acaba. Mas o engraçado, quando eu estou no Líbano, eu tenho saudade enorme do Brasil. Então, essa saudade me acompanha onde eu for. Estando no Líbano, tenho saudade do Brasil. Estando no Brasil, tenho saudade do Líbano. E como não sou Hermes, eu podia estar em dois lugares ao mesmo tempo, então vivo com uma eterna saudade. O Alberto Suassuna diz, cara, você não tem vontade de entrar na política de seu país para tentar essa mudança importante que agora todos precisam? Está sendo discutido no Líbano hoje em dia um novo sistema eleitoral. Se der tempo, eu falo sobre ele daqui a pouco. Mas Você vai ser candidato? Eu, como progressista, eu não posso aceitar ser candidato representando uma seita religiosa. No Líbano, para ser candidato, precisa estar representando uma seita religiosa. E eu não concordo com isso. Então, antes de mudar o sistema eleitoral, eu não serei candidato mesmo. Não tenho como ser candidato. É contra os meus princípios e contra a minha ideologia e contra a minha visão de ver um Líbano diferente. Então, aqui, diz a Nagila Brandini, né? Reveladora e perturbadora a afirmação do Khaled. Aposto que foram os que tomaram o poder agora que armaram essa bomba. Não faz sentido? Olha, não acredito que esses que tomaram o poder agora, porque esses que tomaram o poder agora são formados de várias facções que estão no Líbano. Deles tem ministros que indiretamente ligados a Hezbollah, tem ministros ligados a Amal, de Nabi Ebadi, tem ministros que ligados ao Ali Jumblat, dos drusos. Então, eu não acredito que esse grupo que está no poder, ou que seja esse ministério que nós temos hoje, seja responsável. Mas Israel, Estados Unidos e o imperialismo internacional têm muitos instrumentos lá. E esses podem colocar bomba em qualquer lugar ou eles podem causar estrago em qualquer lugar. Não é necessário que seja um membro desse grupo ou do outro. Olha aí, o André Ribeiro emenda aquela resposta sua anterior da questão política. Ele diz, então não existe esquerda que não seja ligada à igreja lá? Claro que existe. Tem o Partido Comunista Libanês que vem lutando desde sua fundação em 1924 até agora por uma mudança no sistema eleitoral. E nós fomos combatidos por todas as forças libanesas, por todas as forças libanesas, na verdade, não as forças libanesas, as facções que estão lá, mas todos os políticos libaneses, porque eles sabem que os comunistas no Líbano, o programa governamental e a luta por justiça social assusta eles, porque quando há justiça social, os latifundiários não ficam no poder. Então, por isso que eles não permitem que a gente se candidata sem ser através de uma seita religiosa. Tá. No novo sistema, sim, pode ser
que o Partido Comunista Libanês tenha candidatos, e tenho certeza, no novo sistema governamental, no novo sistema eleitoral libanês, então, o Partido Comunista pode fazer 3, 4 ou 5 deputados, isso sei, eu não tenho dúvida nenhuma, porque muitos não votam hoje no candidato do Partido Comunista porque esse candidato não existe. Diz a Mariana Perereca, não deveriam todos os países se juntarem para combater os americanos? Ela certamente quer dizer os estadunidenses, né? Os Yankees. Eles estão regrando o destino do mundo e há todo muito tempo. Do mundo todo há muito tempo. A nossa esperança, na verdade, é que qualquer um que tenha consciência, que tem um pingo de humanismo, que luta por justiça social, lute contra os Estados Unidos da América. Enquanto esse câncer, na sua forma de ser, interferindo no mundo inteiro, como um grande polvo, sugando a riqueza do mundo inteiro, causando intrigas no mundo inteiro, nós vamos continuar tendo problemas no mundo. Aliás, a sobrinha de Trump, ela deixou o livro dela, ou lançou o livro dela, e ela fala muito bem do tio dela. Ela fala do monstro que saiu da própria família Trump. Então, o que acontece? Alguns governantes, eles querem a proteção americana para eles continuarem no poder, especialmente nos países árabes. E mesmo as outras republiquetas na Europa e na Ásia também. E eles querem a proteção americana. Só que eles esqueceram que Estados Unidos não tem amigos. Eles têm interesse. Eles têm interesse. E esse interesse por esse interesse, eles sugam toda a riqueza do mundo. Você vê, o petróleo árabe todo vai para onde? O dólar árabe vai para onde? Todo está em Estados Unidos, e coitado do governante que tenta tirar esse dinheiro de lá, ou colocar em outro banco, ou em outro país. Diariamente eles criam problemas para eles falarem, se vocês deixarem a gente, vocês podem cair. Então, isso tudo acaba... O povo está sem poder lá. O povo não consegue. Inclusive, nesses dias, a gente estava falando, o libanês morre pelo chefe dele, mas não morre pela pátria. E o Líbano, considerado o Líbano e a Síria, considerados, o povo Líbano, libanês e sírio, considerados os mais patriotas do Oriente Médio. Aliás, essa guerra da Síria e esse ataque multinacional contra o governo da Síria e contra a Síria demonstrou até onde o sírio é patriota. Depois desses anos todos de luta, depois de 12 anos de luta, o exército sírio continua unido ao lado do governo, lutando pelo povo e lutando pelo país. E quando nós fomos numa missão daqui para a Síria, eu disse, a nossa missão é solidária ao povo da Síria e à unidade do território sírio. Porque nós sabemos que, como término do domínio turco-otomano, tiraram um pedaço da Síria, que é a região de Iskandarona, um golfo muito bonito, que era sírio, e hoje pertence à Turquia. Esse é o acordo entre as grandes potências naquela ocasião.
E agora a Turquia quer controlar todo o norte da Síria. E a luta do povo está nisso. Então, muitas vezes não sobra tempo para o povo lutar contra o seu governante. Porque todo dia, quando o povo começa a pensar em fazer uma reforma interna, cria uma situação externa para a gente não seguir. Ô, Xavier, cara, nós estamos chegando já aí a uma hora de programa. Vem aqui uma Luana Alckmin-Fradique. Qual o futuro do Líbano agora, depois de todo o desenrolar da crise? Teremos um regime decente no país? Luana, não é isso? É, Luana. Luana, depois desse ataque... E depois das cenas que eu estou vendo de desfile de fragatas, porta-aviões na costa oriental do Mediterrâneo, o futuro do Líbano está incerto. O futuro do Líbano está incerto, porque se a França e a Turquia brigarem, enquanto estão no mar... estão longe do Líbano, mas se eles vierem para a terra, a briga deles vai ser no Líbano. Hoje em dia, há comentários, há pessoas, há países que estão interferindo para formar um novo governo libanês de unidade nacional, ter um novo sistema eleitoral, fazendo do Líbano uma zona eleitoral única, um parlamento laico e um senado baseado à base de religião, ou que seja, esses latifundiários das seitas religiosas possam ocupar o senado enquanto o parlamento passa a ser laico. A única esperança que a gente tem hoje é um novo sistema eleitoral para haver mudança no governo libanês, porque se o parlamento elege o ministério, dessa forma, os comunistas estão participando, os nacionalistas participando, e os progressistas participando, e outros partidos laicos, nós temos certeza que o Líbano pode ter um futuro melhor. E claro, se Israel não ficar todo dia invadindo o espaço aéreo libanês, criando situações para ter ataques e, consequentemente, conflito na região. Você não está pensando aqui, enquanto você falava aí do futuro, nós temos que pensar, cara, de que as coisas poderão mudar na medida em que a China agora se dispôs a reconstruir o porto de Beirute. Isso, veja, se a China consegue fazer isso, vai ter uma presença ali que vai tornar assustador para os Estados Unidos, a França e a Inglaterra, né, continuar hostigando dessa maneira aí. Eu penso que essa nova rota da China abre um novo mundo e novas esperanças para a construção da paz aí no Oriente do Mediterrâneo. Você não acha? Paulo, isso que eu acho e que eu apoio. Isso eu acho e apoio, porque quando a gente olha para o Oriente, a gente encontra um cenário não só de paz, como de progresso, é diferente de que olhar para o Ocidente, especialmente França, Inglaterra, Estados Unidos. Por que isso? Porque a China, ela leva o progresso, e os outros levam o domínio e imposições. Então, portanto, eu, como jornalista, como
observador. Eu vejo a saída do Líbano realmente estar virado para o Oriente. Essa ida é do, do é a ida... porta do Oriente. Como? É a porta do Oriente, né? Sim, o Líbano é a porta do Oriente. E nós temos certeza que a China estará na Síria, reconstruindo a Síria também. E da Síria para o Líbano é apenas 100 quilômetros, quer dizer, nós não temos problema com que a China esteja lá. Só que o presidente francês, ele foi para lá ao mando dos Estados Unidos da América e da Inglaterra exatamente para impedir a chegada da China no Mediterrâneo. Então, gente, olha aí, muito obrigado, Khaled, diga isso, as palavras finais, porque nós temos que encerrar, temos ainda muita coisa para fazer por aí. Nós agradecemos infinitamente a sua presença, como sempre, uma aula, né? Uma aula de história, de geopolítica, né? E de humanidade. Eu quero agradecer você, Paulo, Vanessa, todos da Diálogo do Sul, que é o meu canal, de um certo modo, e o amigo, companheiro que pediu a poesia sobre Sabra e Shatila, por favor, manda ou pega com ele o e-mail, que eu mando por e-mail para ele com o maior prazer. E sempre é um prazer estar com vocês, E falar do Oriente Médio, do Líbano em especial. E na próxima, nós vamos focar em cima de um país no Oriente Médio. Assim a gente consegue dar uma visão mais precisa, para não falar de todos juntos. Qual país nós vamos falar, então? Vocês podem fazer o enquete aí com os... nossos telespectadores, ou senão você, Paulo, que é grande conhecedor, você, a Beatriz Bist, espero que ela esteja assistindo a gente. Vocês podem escolher o país e eu posso contribuir com um pouco do que eu conheço. Não, vamos chamar a Beatriz para dialogar com você sobre a cultura árabe, né? A herança... Claro. Querida amiga, a herança que o mundo tem, né, da cultura árabe. Né? A Beatriz, o livro dela, O Mundo Falava Árabe, um livro precioso, de grande valia. Eu recomendo para todo mundo a leitura desse livro. Realmente, o mundo falava árabe. E Sim. O mundo não quer falar inglês. O mundo quer ser multilingüe. Sem dúvida nenhuma. Como é bom que todos falássemos o mesmo idioma, o idioma do humanismo, do amor ao próximo, da justiça social, da igualdade racial. Não tem algo melhor do que isso. Isso aí. Então, muito, muito obrigado. Fique com o meu... abraço virtual. E aí, pessoal, não se esqueçam, vocês gostaram? Curtiram? Vocês deram aqueles like lá no canal do YouTube? Precisam se inscrever no nosso canal do YouTube. Precisam fazer a assinatura solidária. Vocês ganham um e-book aí que explica essa conjuntura caótica da política e da economia brasileira, né, para entender a necessidade de derrubar esse governo antes que ele acabe com qualquer perspectiva de futuro para o país. Então é isso. Quinta-feira, nesse mesmo horário, às 15 horas,
né, um programa em parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro e a Universidade Estadual do Rio de Janeiro, algo muito importante para nós, que nos coloca aí num nível, né, elevado de debate sobre a cultura brasileira. Nós vamos entrevistar um personagem que foi um bom chanceler da nossa República. E na sexta-feira, dia 21, né, a partir das 18 horas, o lançamento do meu livro, Resistência e Anistia. Vai ser uma festa virtual, com direito a champanhe, claro, né? É virtual, direito a champanhe, o uísque de 22 anos, tudo o que vocês quiserem, desde que vocês comprem o livro, tá bom? Abração, hein?